Fala, gente, tudo bem? Eu tô de Imóveis Mar Guerreiro e hoje eu vou falar desse projeto aqui, ó. Mérito Sabará. Gente, eu já tenho vídeo, né? Postei ontem, vou ver se eu posto hoje à noite. São quase 10 horas da noite, são 9h30 aqui, pra vocês terem uma noção. E ainda tem gente. Eu vim aqui quase pra fechar o stand. Na verdade, era pra fechar 8 horas, né? Mas eu falei, eu vou bem tarde, eu vou fechar aqui, mas eu vou mostrar pro pessoal do canal tudo sem gente falando, enfim, ainda tem gente, mas queria mostrar esse vídeo completão pra vocês, tá, gente? Mostrar tudo, já falei um pouquinho da localização, né? Muito próximo aí, Estação Jurubatuba, né? Shopping SP Marketing, Shopping Interlagos, enfim, uma série de itens de lazer também. Projeto simplesmente fantástico, e a gente vai ter uma noção aqui melhor. O que que aconteceu, né? Era previsto para abrir o modelo decorado, né, no dia 7, mas eles anteciparam para abrir o modelo decorado a pedido de todos os clientes. Então vou mostrar para vocês, vou aproveitar que até que saiu aqui, mostrar para vocês um pouquinho do modelo. Ó, não entrega dessa forma, tá? Que a gente tem um modelo decorado. Aqui é de 37, é de meio, tá, gente? Essa daqui é a menor que tem. É a menor que tem e é maravilhosa, tá, gente? Essa daqui de dois dormitórios, né? É a menor que tem. Então, só para vocês terem uma noção, aqui é quase 38 metros quadrados. Projeto simplesmente fantástico, tá? Ó, a gente tem plantas até de 50 metros quadrados, quase 51 metros quadrados. Mas aqui é uma planta incrível. Claro, gente, modelo decorado, né? Não entrega dessa forma. Se você quiser saber como que funciona o programa Casa Verde Amarela, né, gente? Financiamento caixa, eu te explico, mostro para você tudo como que funciona, como vai ficar a parcela. Suba uma aprovação para a caixa. Primeiro a gente vai fazer uma simulação, né, gente? Claro, que se estiver muito corrido, se não quiser perder esse imóvel, a gente já sobe a documentação para ver quanto que vai aprovar, né? Porque tem muita demanda nesse projeto. Na Zona Sul, programa Casa Verde Amarela, é difícil. Tá, gente? Vou mostrar para vocês o modelo decorado para vocês terem uma noção, ó. Tem um vídeo aqui no canal, vou fazer o vídeo, né? Já fiz o vídeo, mas vou postar vídeo mostrando tudo do modelo decorado. Uma coisa que eu achei interessante, tá? Bem bacana desse vídeo, fazer aqui um vídeo com calma, despretensioso. Se caso você quiser conhecer, você me chama. Se você não quiser conhecer, você não precisa me chamar, assiste aí no conforto do lar para você olhar este modelo, este apartamento, para você ter uma noção. Tá, gente? Olha que legal. Projeto simplesmente fantástico, com preços, meu, extraordinários. Me pede aqui, se você tem algum interesse, eu mando pra você, só pra você ter uma noção, tá? Vamos lá. É o banheiro, ó. Deixa eu... Então você tem o banheiro, a parte... Vou mostrar aqui pra fora. Só pra vocês terem noção, tem gente que chegou ali. Só pra mostrar aqui pra vocês, o... lazer, né, gente? Ó, piscina, tá? As quadras de basquete, a quadra. Vamos ver aqui, ó. Salão de festas infantis, né? Sport bar, churrasqueira. Isso daqui é de praxe, né, gente? Churrasqueira, bicicletário, sauna, gente. Sala de descanso aqui. Muita coisa bacana. O fitness. A gente tem ali do funcional, né? Deixa eu até dar um zoom ali, ó. A área do funcional, que legal. Muito bacana. Pet care, tá vendo? Pra pet. Então tem muita coisa, tá, gente? Muita coisa mesmo. Vou filmar aqui de novo pra vocês. Ó, área da churrasqueira. Olha o lazer aqui, ó. Muito bacana, muita coisa. A quadra, o basquete, a piscina. Mesmo as unidades para dentro aqui vão ser fantásticos. Porque a gente tem toda uma praça. Gente, esse vídeo vai ficar longo, mas vou deixar longo mesmo. Mas para vocês terem uma noção, todos os projetos aqui com sacada. E você está procurando na Zona Sul, esse daqui é o projeto para você. Com piscina, tá? Se isso for interessante para você, projeto maravilhoso. Food Square, ó, que legal. Tem uma praça aqui, tá vendo? Ó, o fitness externo, tá vendo? Tá
vai ter muita coisa. Ó, lavanderia pay-per-use, tá vendo? Que legal, gente. Muita coisa. Um mercadinho. Food Square, tá vendo? A gente tem Food Square aqui porque aí o pessoal vem uma praça pra comer um hot dog, um hambúrguer, tá? Então é isso, você vai ter uma cidade praticamente dentro do seu próprio condomínio. Seu próprio condomínio vai ser uma cidade. Você até tem até mercado, né? Isso aqui é o Easy Market, tá, gente? É um mercadinho, como se fosse mercadinho de vila, mercadinho de bairro, né? Pra você, né, pegar um arroz e feijão, esquecer um pão, um Nescau, um açúcar, enfim. Aqui não vai ser um supermercado, né? Esse é um mercadinho. Esqueceu alguma coisa, desce, tem ali. Então tem toda uma facilidade e uma comodidade incrível, né? Tá, gente? Vou mostrar aqui tudo pra vocês. Já mostrei um pouquinho das plantas, tá? Se você quiser saber um pouquinho mais do projeto, você me chama aqui, eu mando pra você o PDF. Ó, aqui a gente tem essa aqui que é o modelo decorado, né? É claro que aqui tá espelhado, mas pra você ver, ó, dois dormitórios, tá? Sala de estar com terraço aqui, tá? O banheiro. Então toda essa parte aqui a gente vai ter a vista para esses lados, tá? Essa aqui é de 50 metros quadrados, só para mostrar para vocês, tá, gente? Ó, então ela vai ter essa área de ventilação, essa área e essa área e essa área. Então a gente vai ter tanto para um lado, tanto para o outro, tá? Porque ela vai ser uma planta de ponta. Então quando a planta é de meio, só para você entender nesse vídeo aqui, vídeo mais completinho, para você ter noção, planta de meio, que a gente fala, é planta que você só tem vista para um lado. Ou você vai pegar o nascer do sol, ou você vai pegar no pôr do sol, ou você vai pegar na horizontal, tá? É sempre assim. Aqui a gente já vai ter a de 38, uma das plantas de ponta também. Então, essa daqui, você vai ter visão pra cá, né? E pra cá, ó. Você vai estar numa das de ponta também. Então, essas aqui são as janelas, né? Pra vocês terem uma noção. Beleza, gente? Ficou tranquilo pra vocês entenderem aí? Se ficar alguma dúvida, é só me chamar aqui. Eu passo pra vocês tudo certinho. Beleza? Ó, gente, só pra mostrar pra vocês. Você já tem uma noção das plantas, né? Ó, só para mostrar para vocês aqui, terraço, dormitório com janela, dormitório com janela. E aqui a gente tem um banheiro com uma janela e aqui a gente tem uma área, né, da lavanderia, só que aqui a gente tem uma porta fechada para área de serviço da de 50 metros quadrados. Então, essa planta aqui vai ser essa daqui, tá, gente? Ó, vou mostrar aqui para vocês. Então, aqui a gente, lá a gente tinha cinco saídas, né? A sacada, duas janelas aqui, e aqui a gente tem uma janela do banheiro e aqui da área de serviço, tá, gente? Só para vocês terem uma noção, essa daqui é de 50 metros quadrados, ó. Só para vocês terem essa noção aí. E temos todas aí com a sacada, né, gente? Fantástico mesmo, muito bacana. Vou tentar filmar para vocês mais uma vez aqui tudo. Agora, com bem mais informação agora, né, gente? Bem melhor agora que não tá tanta gente. Mas ó, só para mostrar para vocês toda a implementação. Tão bem bacana, beleza, gente? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, vai ter sempre projetos imobiliários aqui, vídeos completos para mostrar para você tomar a sua melhor decisão, tá? É isso aí, espero ter ajudado você com esse vídeo. E vamos finalizar, né? Com aquela frase lá, tá, gente? Retro Guerreiro sempre lutando para fazer o melhor negócio para você. Um abraço, gente.